Atitudes que mudam a vida. A ONG Cabelegria de São Paulo esteve no Noroeste Paulista para distribuir perucas gratuitamente para mulheres que perderam os cabelos por causa do câncer. A ação tem significado muito importante para estas mulheres. Um presente que trouxe de volta a autoestima da psicóloga Sandra Oliveira, que passa por tratamento do câncer de mama. É o processo mais difícil, na verdade, né? Quando você recebe o diagnóstico, é muito difícil. Você sabe que você vai passar por um processo dolorido e tudo, mas quando o cabelo começa a cair, para a mulher é uma sensação muito desgastante, é muito difícil, né? A sua autoestima baixa muito. E você tem que trabalhar isso para que você entenda que é um processo e que você está buscando a cura, né? Mas é bem difícil. Com direito a escolher o modelo da peruca, Sandra aprovou o novo visual. Ah, é muito gratificante, né? É, faz muito bem para a autoestima. Eu acredito que todas as mulheres que passam por esse tratamento deveriam tentar, deveriam vir para ver como que é. Algumas pessoas têm vergonha, não gostam, mas eu acho que é bem gratificante. Eu acho que as pessoas deveriam tentar, sim. Ficou lindo. Obrigada. O truque em formato de camarim do Cabelegria, ONG de São Paulo, que há 8 anos confecciona e doa gratuitamente perucas para crianças e mulheres com câncer, estacionou em São José do Rio Preto, trazendo motivação para as mulheres. Todas as mulheres que participam da ação saem com um grande sorriso, pois a peruca devolve a elas toda a autoestima que elas tinham perdido durante o tratamento, como é o caso das nossas entrevistadas aqui hoje, que sempre foram muito vaidosas. De acordo com a médica oncologista Aline Fares, o cabelo acaba sendo a coroa da mulher. E a perda durante o tratamento impacta muito a vida delas. Iniciativas como essas as tornam mais felizes e mais motivadas. É maravilhoso, né, para as nossas pacientes aqui do serviço público, que muitas vezes não tem aí o recurso, né, para comprar aí uma peruca para ter o cabelo, né, termos aí esse recurso. As perucas produzidas pela ONG Cabelegria foram confeccionadas a partir de doações de todo o país. Para a confecção de cada peruca desta, são necessários cerca de 300 gramas de cabelo. Todos os tipos de cabelo são aceitos. A restrição é que tenham no mínimo 20 centímetros. Para doar, é possível enviar pelos correios ou ponto de coleta. Dentro do site as pessoas conseguem acessar os pontos, né, onde fica, né, o mais próximo da residência, né, ou pode também fazer o envio pelos correios, né, para o nosso caixa postal. A dona de casa, Diva Leite, que passa por tratamento de câncer no pulmão, soube da doação na hora em que chegou no hospital de base para exames de rotina. A ação pegou ela e a irmã de surpresa. Saíram do hospital emocionadas. Ela é uma pessoa muito vaidosa, né? Então, a questão de estar caindo o cabelo dela, isso deixou ela muito para baixo, muito triste. Na verdade, ela chegou até a emagrecer, ela não dormia. Ela se preocupava assim, olha o meu cabelo caindo a todo momento, né? Falei, não se preocupa, porque uma peruca, na verdade, é muito cara, né? Ele não se preocupa que Deus provém tudo. É Deus na frente e a gente vai conseguir com que você consiga ter uma peruca, né? Um cabelo. E um cabelo que pode ser lavado, escovado e que a Diva já disse, só vai usar em ocasiões muito especiais. A peruca tem que conservar mais para quando sair, né? A gente vem aqui, tem que vir mais. É chique, né? Muito linda! Muito linda! Rosana Carvalho para a Rede Vida de Televisão.